Se inscreva no canal de Universo, deixa o like e compartilhe. Bom dia, gente. Tô aqui na casa de Luiz Anjo. Ele tá acordado, mas tá dentro de casa. É uns 4 e pouco da manhã. As ovelhas dele. Aí, bom dia, Luiz. Bom dia. Cheguei 4 e pouco da manhã, eu disse que eu ia vir mais cedo, mas eu fiquei com medo, sabe de quê? No canto do galo. Tem um reino de madrugada, não. O galo? O galo só aparece, depois que o galo canta, ele não aparece mais essas coisas, não. Aí eu disse, mas rapaz, vou deixar clarear. 4 horas eu não levantei, aí eu disse, eu vou esperar dar um tempinho, que começa a clarear 4h10 da manhã. Aí eu vim, mas o galo não veio, não, o galo. Não. Só o teu galo mesmo tá cantando ali. Esse negócio do outro mundo só aparece da meia-noite pra trás. Aí, gente, ele tá com uma criação de ovelha, já sumiu ali. Uma criação de gato. E tem gato virado da molesta. Pra quem não conhece, gente, que o pessoal pede muito ele nos comentários, aí tem gente que fica curioso, não sabe quem é ele. Isso aqui era quando ele era mais jovem. Ele é jovem ainda, você vê lá assim, mas isso é duro. Hein? Comedor de ovo, oxe, raposa pede, Tejo pede pra ele. Rapaz, tem uma peste de raposa aqui no roçado, é condenada. E raposa, né? Cobriu a melancia com lá bem coberta. E elas arrancam. Aí. Eu ontem me lembrei, eu digo, vou buscar aquela melancia que tá madura. Cheguei lá, só tava os pedaços da casca. Oxe, comi tudo. Homem. Aqui a cela dele, quando ele andava a cavalo, ele parou de andar a cavalo. E agora só anda madeira do cadeiro, é uma amizade danada. E domingo tem um negócio lá de São Vicente, eu não sei nem se uma cavalgada, né? É. Foi um cabo de São José da Mata, me chamou, Jailson. Pra ir lá, disse, eu vou ver, eu ligo pra tu depois, porque eu não sei o que eu vou fazer domingo. Aí as ovelhas estão boas, não estão as ovelhas? Tá, toda noite eu boto uns 10 quilos de mim pra essas ovelhas, mas elas comem e não melhora. É verme. E eu tô com remédio ali e não dei ainda. Vou dar um bocado, umas mais feias que tem. Tem uma que botou a mãe do corpo pra fora, eu dormi, mas só presta pra vender. Botar a mãe do corpo pra fora. É. Uma mulher aqui atrás de comprar o rei, disse, me venda o rei, eu digo, vendo não. Ah, o rei não presta pra tu, não. É, tem que ser honesto, né, Luiz? Que é o rei botou a mãe do corpo pra fora. Ainda não dei, nem encontrei os pontos ainda. Faz mais de 3 meses isso. E eu não tirei os pontos, não. Aí, Luiz, eu fui comprar pão. Mas, rapaz, não tem pão francês, não. Tem, não. Tu tem irmã que tava na padaria lá também, né? Uma padaria, sabia? Acho que tu nem sabe. Aqui era casada com o João Fausto. Iracema. É, Iracema. Mas não vi ela ontem, não. Dá trabalho lá. Sempre eu vejo ela lá. É a mãe de Luísa, das meninas lá. Aí, mas não foi ela não, foi outra mulher. Eu fui comprar pão, aí quando chegou lá, eu disse, mas pai, não tem pão francês não, tem não. Mas pai, pô, leva pra Luí amanhã, vou de madrugada. Aí não tenho comprado de madrugada. Aí só tem broto e tal. Aí ela disse, é pra quem? É pra Luí, aí veio com um saco de nalho. Mas não, ele tem que comer pouco agora, que o médico disse que tem que comer pouco, pra comer muito mais não. Que disse que tu comprava de saco de nalho lá, é conversa, né, Luiz? Esse negócio vai ter que me pudir um pão com um ovo, visto Luiz, o médico tava dizendo. Um pão com ovo. Um pão com ovo tu não come não, Luiz, tu? Não me ocupo não. Tu não se ocupa não, né?
Aí tem um cabo aqui que chama Rony Escorado, ele é de Rondônia. Esse cabo, ele assiste muitos vídeos, desde o começo do canal. Ele disse, Luiz, se tu soltar um peito daquele que tu soltou naquele dia, entendeu que tu tava doente? Ele disse, se soltar um daquele, ele manda um chapéu de couro, um chapéu de couro novo pra tu. Tu não solta uma outra daquele não, Luiz? Ele disse, se ele soltar, diga ele que eu vou mandar um chapéu de couro pra ele. Isso é no momento, né, Luiz? Ele agora, gente, o médico mandou ele comer agora só 2 ovos por dia, aí ele não solta peito mais não. Isso é quando ele comia uma ninhada de galinha, de pinto. Eu vou escorraçar aquela vaca ali, o coronel tá com o operário. Qual vaca? Ali de rum. Sim, tu vai lá fazer o serviço, é? Vou tirar o leite. Ei, aí tu vai assar tuas ovelhas aqui, ora? Posso agora. Aí é Luiz Ângelo, tá aqui é sítio Lagoa de Serra. Aqui é um vaqueiro das antigas. 70 e quantos anos, Luiz, tá agora? Tô desde 77. 77, viúvo, doido pra casar novamente. Eu disse, eu vou mais cedo, que mais cedo ele tá menos gaiato. Isso quando eu vim de 5 horas da tarde, Ave Maria. Só Jesus mesmo na vida dele, viu? Vem! Vem! Fui pra aqui e pro fumeiro daqui. Vem! Vai! Ei, ei, ei! Aí tu tá com quantas ovelhas agora? Rapaz, não sei quantas tem, não. Agora não sabe. Aí tem... umas 40, não tem? Opa, tudo bom? Pode filmar? Aí. Vim acordar Luiz Anjo, mas... o cara tava acordado. Luiz Anjo, velho. Valeu, obrigado aí. Viu, você filmar. Tem umas 40 aí, de 30, de... uma chuva boa lá do Bahia pra lá, foi? No Bahia foi, do Bahia pra lá pode ter chovido, mas no Bahia mesmo não, foi fininha. Boa foi ali em Santa Teresa, Zé Reis ali, pegando ali por aquele setor ali, foi boa. Deixa eu ver quantas ovelhas tem, ligeirinho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, tem umas 30, 35, não dá pra contar tudo não, né? A jurema preta tá aí folhada, onde tem jurema, a ovelha boa, os borregos dos tantos crescem. E comendo a flor da jurema, é? Aquela ovelha que amarrou pra mamãe. Tô vendo. Ela tá maior do que a mãe, né? Eu comprei 2 por 500 de lasqueiro. As bichas são boas de leite e tamanho. Aquilo é uma borrego, ué. É a grande, né, pai? Rapaz, o tamanho dela já. E ela é feita de um dobro, isso? Ele já dá banho de livramento do arruda da tua. É feita de um dobro aquela ali. Essa outra aí foi do filho do Bastinho. Isso é pelo de boi. De Robinho? Sim, boa. Essa pretinha, né? É daquela outra que vai ali da borrega da coxa do rabo branco também. Tô vendo. Aquela que tá lá no sabugo. Aquela remeia que lá tinha 2 borregas. O cachorro fez o favor de matar uma.
Os cachorros ainda continuam perturbando, né? Ela, o rio não é boa. Eu na grande, aquela... Tá lá, remédio, que tá lá, que tem uma borrega do outro lado. É. Mas o rio não é boa de leite. É. Aí, Luiz, tu quebra aqui, bota o milho aqui e vai quebrando aqui mesmo, né? É, olha, disparando aí. Aí, disparando e jogando pra elas. E pra ver esse vídeo, gente, ver Luiz Anjo, se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe. Gente, eu coloquei esse vídeo aqui pra ajudar esse rapaz que tá passando por uma situação difícil, ele é paralítico. Aí tem gente que não gosta que eu bote esses vídeos, mas quem não quiser assistir, gente, não assista, viu? Porque vamos ajudar as pessoas. Muito obrigado, fiquem todos com Deus. Boa noite, Dinho. É, passando aqui pra dizer aí que fazer outro vídeo aí pro senhor colocar aí no seu canal. E sobre a aposentadoria, né, que eu tô nessa situação. E um ano e 10 meses eu não consegui uma aposentadoria ainda. Está na mão da justiça e nem sabe o dia que vai ser liberado. Aí eu estou fazendo aqui esse apelo aqui novamente aí para o senhor. Colocar aí no seu canal. Dia Universo. É, quero que alguém ainda aqui possa ver esse vídeo aí e puder ajudar da forma que puderem, eu agradeço de coração. E só Deus aí para dar para cada um. Que Deus abençoe aí a todos e fico com Deus. Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe.